E a polícia investiga as causas de um acidente que matou dois homens de 19 e 41 anos ontem na rodovia Comendador Cazuo Namik, em Pereira Barreto. Segundo o Corpo de Bombeiros, as vítimas estavam em uma caminhonete quando bateram de frente com o caminhão, que seguia no sentido contrário.